Vamos lá. Controle do Rank Drive sem falar. Não vou falar. Bom, o Toretto ainda não tem aquele nível de obediência não. Pra eu jogar ele vai. Apesar que eu consigo controlar ele, mas não com gesto ainda. Então, Toretto. É assim que eu vou ensinando o bloqueio da mão. Pra ele sentar. Saio da frente pra liberar. Tudo foi no gesto. O Toretto não sabe soltar sem falar, então deixa. Isso. Tirei aquela mística do que o Pitbull quando pega não solta, hein? Tudo bem que o Toretto é um Pitbull, mas tem aí 50% da genética. Rank Drive, que é o drive de caça. O deixa, que é para ele soltar. O cachorro me obedece, cachorro equilibrado.